Salve rapaziada, eu sou o William Alan com mais um vídeo para vocês e hoje eu vou ensinar como que você vai usar threads, né, para o nosso código aqui, né, que travou porque ele fica rodando aí um while true. Como que a gente faria para resolver esse tipo de problema? Então, bora pro vídeo. Então, galera, a gente vai precisar utilizar threads no nosso código. Por quê? Porque a aplicação ela trava para rodar esse nosso código que a gente fez aqui dentro. E ele vai ficar rodando e não vai executar o resto do nosso código. Então a gente tem que deixar isso rodando numa thread separada enquanto o nosso código continua rodando, né? Então, para isso não travar o nosso código, a gente precisa criar uma thread separada que vai ficar rodando essa função infinitamente até a pessoa desmarcar, né? Então, como que a gente faria isso? Então a gente vai utilizar esse, a gente vai importar thread, né? Não precisa instalar, isso já é nativo aqui do Python, né? Thread. Então a gente vai utilizar threads, certo? Então tem um código aqui, ó, que é para criar a nossa thread. Deixa eu ver aqui, que eu já fiz esse código. A gente vai usar esse trecho aqui, ó. A gente vai, vou fazer o seguinte, eu vou fazer isso aqui ser uma outra função, né? Vamos fazer uma função getPosition. Esse código vai ficar aqui dentro. E aqui, a gente, toda vez que ele clicar, né? Ele clicou. A gente vai executar essa ação e vai chamar a nossa função e vai passar os parâmetros aqui. No caso, não tem nenhum parâmetro, nossa thread. Então, ele vai rodar isso em background, né? Então, não vai travar o nosso código. Mas, o que a gente tem uma coisa? A gente só vai ativar a nossa thread se o botão tiver checado. É o que eu fiz aqui, ó. Então, o que a gente vai precisar fazer? A gente vai ter que pegar esses dois trechinhos de código, fazer aqui antes. Então, a gente vai pegar esse cbuton. A gente vai ver se está checado. Se tiver checado, quer dizer que é para pegar as posições. Então a gente roda thread. Se não, a gente na teoria não faria nada, né? Mas o que a gente vai fazer aqui? A gente vai criar uma variável para a gente saber se roda o programa ou não. Então vamos fazer aqui, ó, self.run igual a false. Então, toda vez que a gente tiver rodando o nosso código, a primeira vez ele vai começar como falso. Se o cara desmarcar, desmarcou lá, ó, o checkbox que a gente fez, vai ficar, a gente vai marcar falso. Certo? E quando ele checar, a gente vai fazer ele ser true, quer dizer que é para rodar, tá rodando, né? Enquanto tiver checado é true, quando não tiver checado é falso, né? Então isso já vai fazer a nossa função que está rodando em background lá, ela vai ser desativada porque a variável global run vai ser falso e aí ele vai sair desse while, porque a gente não vai usar mais o true, a gente vai usar o run, que é a variável aqui que a gente criou, né? Então isso vai possibilitar que a gente consiga gerenciar, né, se vai rodar ou não de fora aí da thread, né? Então vamos ver se a gente não fez nada errado, a gente esqueceu, tá rodando aqui o programa. Então eu vou rodar, vamos ver se tá tudo certo. Rodou, tá vendo? Tá o nosso código aqui. Se eu marcar, ele começou a pegar a posição lá, tá vendo? Olha, tá pegando a posição do mouse, se eu mexer aqui ele vai mudando. Agora, se eu clicar aqui, ele tem que parar. Ele tem que parar, ó. Parou, tá vendo? E o código continua rodando normalmente. Se eu clicar aqui, ele continua. Por quê? Porque a gente fez uma variável aqui, quando ele clica no getPosition, é uma variável que a gente marca ela true se tiver marcar checado e marca falso se não tiver. E isso ele consegue gerenciar na nossa thread que está rodando em background, né? Porque ela está usando uma variável global que a gente criou run aqui no init, né, da nossa classe. Então, a gente pode simplesmente parar aqui
e a gente fecha aqui, nosso programinha fechou. Então a gente fez um programa com a interface gráfica, rodando aí, por exemplo, um bot, pode ser alguma coisa ali em background, que só você checar ali ele tá rodando, você checa ele não tá rodando, e você também pode fechar no xizinho do layout, né? Aqui a gente fez ficar imprimindo o código direto no terminal, a gente podia, sei lá, dar uma caixinha, alguma coisa, numa interface gráfica, né? Vamos rodar aqui, ó. A gente podia botar um label aqui na frente e aparecendo, né? XY, tá? Sabe? A gente poderia fazer um layout aqui, né? Um outro botão e salvar essas coordenadas ao invés de aparecer no terminal. Eu só queria mostrar aqui como utilizar threads, né? Para não travar o seu código. É claro, se você tivesse fazendo uma interface gráfica que não vai rodar nada ali, que vai ficar rodando, você não precisaria usar thread, né? Você punha os comandos, digitou o nome, e-mail, cadastra, um cadastro normal, né? Um sistema de cadastro, não vai ficar nada rodando ali, né? Igual eu fiz aqui, que é para ficar pegando as coordenadas, né? Essa aqui foi uma maneira que eu fiz, né? Para resolver esse tipo de problema. Se você tem uma atividade ali que não pode parar de rodar, né? Você poderia fazer usando threads. Espero que tenha ajudado, espero que tenha ficado muito confuso o vídeo aqui, né? Se ficou confuso, querem que eu trague mais ou explique melhor, né? Deixa aqui nos comentários o que vocês querem que eu traga, se tem alguma outra coisa aí, né? Espero ter ajudado. Se não ajudei, pode me chamar no Instagram aí, né? Que eu posso estar ajudando alguém aí, se não tiver entendido bem, eu posso trazer um outro vídeo. Então, se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, ative as notificações aí para estarem por dentro dos próximos vídeos. Vou ficando por aqui. Falou e até a próxima!